Olá, bem-vindos a este episódio. Hoje vou-vos contar sobre uma empregada que era bastante maluca na minha escola. Atenção ao samba. Mas sabe, ninguém a aturava. Era bonita, doce, mas ao mesmo tempo é irritante. Aconteceu também exatamente o mesmo. Ela entrou por lá e eu, oh meu Deus, isto sim é que é uma miúda de boa. Mas depois quando ela começou a contar, aí, perdeu a graça toda. A série eu vou-vos imitar. Ela cantava assim. Quer dizer, cantava. Cantava um bocado bem, mas ela diz que aquilo não era o estilo dela. Até começava a dançar e a saltar e não sei se aquilo era a dançar ou a fazer canguru. Aquilo parecia mais um samba de canguru. Lá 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 lá. Tinha que seguir aquilo. Poxa. A mulher também era uma extravasada dos cornos. Um dia, um miúdinho nem sequer tinha acabado de comer e ela pôs na boca. Tampou quando o miúdo já pôs a argola. Que nojo. Mas bem, olha, sabem que miúdas são malucas. Empregadas, quero dizer. Empregadas são bem malucas. Mas olha, não censuro. Elas lá que fazem a vida delas e eu a minha. Eu não sou daquela pessoa de ibirrar, e aqui também encontra-se toda a gente. Uma pessoa vê alguém a tirar uma coisa das unhas, está logo, que nojo, estou tão esquisito. Mas vai, felizmente nunca me aconteceu, mas se isso um dia acontecer, leva uma chapada naquele focinho. Uma pessoa faz o que ela leu vier à telha, não é? Pois, mesmo assim. À noite é que é um bom princípio para fazermos vídeos e contar histórias. Hoje. Anyway. Tchau.